Está aberto o aviso de licitação, pregão eletrônico. SRP, número 13 de 2021. Desde quarta-feira, 31 de março de 2021. Ano, edição número 53. Quero te convidar para se inscrever aqui no canal e ativar o sininho, clicando em receber todas as notificações. Compartilhe nossos conteúdos com seus amigos e amigas. Ah, não esqueça de deixar seu joinha. Assim o YouTube vai entender que os nossos conteúdos são interessantes e vai divulgar para mais pessoas. A edição eletrônica está disponível no site www.pnipira.transparenciaoficialba.com.br e garantido sua autenticidade por certificado digital. IP Brasil. Vamos saber mais sobre este pregão. Objeto: a Prefeitura Municipal de Ipirá torna público que realizará certão e licitatório pregão eletrônico. Tipo: menor preço por lote único, visando contratação de empresa especializada na prestação de serviços de locação de veículos leves e utilitários, com motorista, para atender aos múltiplos serviços demandados pelas diversas secretarias que compõem essa administração municipal. Data: 13 do mês 4 do ano de 2021 às 10 horas. E, em ato contínuo, etapa de lance e negociação, bem como análise dos documentos de habilitação. Local: sítio www.bnc.org.br. Informações podem ser obtidas pelo e-mail licitacal2021@gmail.com. Ipirá, Bahia, dia 30 do mês 03 do ano de 2021. Murilo Tadeu da Silva Lima. Pregoeiro. Participe com lealdade e de forma correta, sem submeter-se aos vícios. Se você que tem a competência necessária não participar, acaba sendo carta marcada. Chegamos ao fim de mais um plantão 24 horas aqui na TV IPW. Deixe sua opinião sobre o tema abordado neste plantão aqui nos comentários. Fiquem conectados conosco, pois a qualquer momento estaremos de volta com mais uma edição extraordinária do plantão 24 horas aqui na TV IPW. A gente conecta por aqui.